No episódio de hoje, galera, nós vamos falar aí sobre essa promoção que está ocorrendo aqui no estúdio para você produzir a sua música. É a promoção Grave Sua Música. Obviamente, algumas pessoas ficaram meio assim, poxa, mas cadê, onde estão as informações daquele vídeo? Aquele era um vídeo promocional de 40 segundos. Está aqui, se você não assistiu esse vídeo, o vídeo está por aqui. Deixar em algum lugar, em algum link aqui para você assistir. Mas esse episódio de hoje em especial, nós vamos falar mais detalhadamente sobre as instruções, né? Naquele vídeo promocional, eu deixei nas descrições dos vídeos que eu postei no Facebook e no YouTube, deixei na descrição ali o que você deve fazer, todas as etapas certinho, todas as regrinhas de como vai funcionar esse esquema aí da promoção, né? Então, deixei uma margem de tempo de um mês mais ou menos para mais pessoas terem a oportunidade de participar. E nas regrinhas, eu tô com o arquivo aberto aqui, eu vou ler, ó. Eu quero ler para vocês porque é exatamente o que está na descrição ali, né? Promoção Grave Sua Música, não fique fora dessa. Quer realizar o sonho de produzir sua música? Chegou a sua oportunidade. Para participar, preste atenção. Siga as instruções abaixo. Primeira coisa, curta a página, a nossa página, ou a fanpage do Facebook, a página The Oliver, né? Curta a nossa página, compartilhe o post, que é o post da promoção Grave Sua Música, né? Marque dois amigos. Muitas pessoas estão cometendo certos erros, porque algumas pessoas não estão compartilhando, só estão curtindo a página, outras só estão marcando dois amigos, né? Então isso tá gerando certo problema para a pessoa que está querendo participar, ela não está seguindo todas as instruções. Então, repetindo as instruções, você tem que curtir a página, exatamente como mostra ali o vídeo promocional. Você abre a página The Oliver, a nossa fanpage, curte a página, dá o like ali na página, compartilha o post, né? Compartilha o post, que também está ali tudo nos links aí disponíveis na página do Facebook, e marque dois amigos. Você pode marcar mais amigos para nos ajudar, né? Mas pelo menos dois amigos aí, tá? Agora, as regras da promoção, eu também coloquei lá em pauta, né? Para participar, o candidato terá que seguir todas as instruções acima mencionadas. Na falta de uma delas, o candidato será desclassificado. Então, é bem claro, se você... São três passos, né? Se você não seguiu um dos três ou deixou faltando alguma coisa ali, então você já está desclassificado. A promoção ficará válida até o dia 15 de fevereiro de 2017, até meia-noite. O sorteio ocorrerá no dia 25, então a gente precisa de um prazo para coletar todas as pessoas e colocar ali na lista e conferir de forma que não falte nenhuma pessoa, né? O sorteado terá. Aliás, outra informação importante: você pode transferir o seu prêmio para outra pessoa, cantor ou compositor, se assim você desejar. Porque às vezes você conhece algum cantor, né, alguém que precisa de uma oportunidade, e você não quer gravar. Então você pode transferir aquela oportunidade que você ganhou, o seu prêmio, para aquela pessoa, né, que você acha que tenha um certo futuro aí, né, como cantor ou músico, etc. E aí o sorteado terá o prazo de 30 dias para utilizar o vale da promoção aí, né? Então, essa é uma grande oportunidade que nós oferecemos para vocês, né? Então, estamos realizando o sonho de muitas pessoas, o que nos deixa muito felizes, né? Basta seguir ali o passo a passo, né? Teremos outras promoções aqui no canal. No futuro, teremos o Smule The Oliver, que é um sistema de você gravar aí no seu celular e a gente produzir como se fosse aquele aplicativo do Smule, né? E muitas outras coisas nós estamos aprimorando, criando para melhor atender o público, né? Melhor atender aquele cantor, você que tem um sonho de gravar sua música, de produzir um CD e ingressar numa carreira profissional nesse segmento aí. Nós estamos dando todo o suporte para você aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Fique atento, compartilhe essa ideia, compartilhe esses vídeos, pois nós precisamos estimular essa comunidade, a nossa comunidade de músicos e artistas espalhados aí por esse Brasilzão aí, né? Obrigado, galera. Não me apresentei no começo. Meu nome é Dafferson. Esse é o estúdio The Oliver, o estúdio das oportunidades e das gravações à distância. Até os próximos episódios e um abraço.